Central Vidas está em novo endereço. Convidamos para vir nos conhecer na Rua das Chácaras, 195. E nosso estabelecimento próprio, né? A gente tentou fazer algo diferente, a empresa uma fachada diferente. Ela trabalha com toda a linha de vidro temperado, vidro normal com as janelas também. Solicite nosso orçamento. Nosso telefone é 3332-4832. Está em novo endereço. Ivete, onde que era antes a Vitral? Era na Porto Alegre 212. Aqui vai na Torre de Isso. E agora nós estamos aqui inaugurando um novo endereço. Nova sede. É a nova sede, na Rua das Chácaras, 195. Até a gente dá como referência a Leal, ali a Madeira Leal, a duas quadras Madeira Leal, né? Duas quadras da Siqueira Porto também. É bem fácil de achar também o endereço. E quando deve ser uma tonalidade, o vidro numa tonalidade bem diferente, o pessoal está gravando que a Vitral Vidros é o prédio verde da Rua das Chácaras. Bom, vamos contar um pouquinho a história da Vitral, quem são os proprietários. Eu sei que é o Sarrinho, mas como é o nome do Sarrinho? O Sarrinho é o Eloy. É Eloy. É o Eloy. Aí temos... Alguém conhece ele por Eloy? Poucos. Pouquíssimos. É. Então é o Sarrinho, né? E ficou. Então é o Eloy, a Ivete, que sou eu, né? E estamos aí já há 22 anos, Vitral Vidros. Agora em janeiro é o mês de aniversário da Vitral Vidros, 22 anos. E com a bênção do bom Deus, uma empresa sólida. E temos, assim, serviço agendado. Já tem uma clientela maravilhosa, temos clientes que fazem questão de fazer o serviço com a Vitral Vidros e isso assim nos dá força de começar a cada ano, que é o caso agora, começando 2012, em casa nova, em casa própria, nosso sonho está aí concretizado, Eloy, né? Que é a que nós representamos, toda essa fachada diferente que a Vitral tem aqui, ela é só o Tom, que ela trabalha, né? Que é nosso carro-chefe. Evitar o trabalho de temperado. E estamos aí, né? Nosso trabalho, nosso lema, né? Trabalhar, fazer bem feito para saber que foi Vitral que fez e dentro disso ir colocando, né? Então, assim, sempre solicita, a gente tenta ser o mais breve possível, a gente tenta ser o mais correto possível, né? Se não deu certo, não tem problema, voltamos lá. Se quebrou um vidro, a gente manda vir. O cliente só tem que esperar um pouquinho mais. Né? Mas assim, sempre trabalhando para deixar o nome da Vitral sempre limpinho, em ascensão, que assim aquela empresa confiável de trabalhar.